Estás a ouvir? Já consegues ouvir aquilo que eu tenho para dizer? Numa altura em que se define o futuro do país, quisemos que os portugueses pensassem naquilo que fazem pelas suas vidas. Então, em conjunto com a Carolina Torres, resolvemos criar este movimento, We Claim the Right. Agora vamos apresentar o hino do movimento e queremos convidar-te a partilhar nas redes sociais frases onde reivindiques o que é teu por direito. E usa sempre a nossa hashtag We Claim the Right.